Benvidos a Castelo Branco. Estamos na vila que veu nacer a Joao Simões, o novo rico, o portugueso que lle tocaron 190 millóns de euros na lotaría. Hoxe queremos ver como é a súa vida de infancia e como é agora. Olá, bueno. Que tal, Joao? Ah, bichinhos. Benvidos, benvidos a Castelo Branco. Encantado de que estedes comigo aquí. Queremos ver como é a súa vida, o seu entorno. Minha vida é sempre assim. Ei, Mari Carmen! Ah, não é que pariu. Bem, vamos, acompanha-me. Senhoras e meus senhores, façam roda, por favor. Senhoras e meus senhores, façam roda, por favor, cada um com o seu par. Então, isto é Castelo Branco? Mas é, isto é a parte nova do Castelo Branco, não é? Isto é a avenida principal, isto é a rotunda da Revolução. Este é o centro, não é? Este é o centro, esta é a avenida principal, mas isto é, já lhe digo, a Gran Maçã, não é? E aqui jogava eu de cativo ao futebol, e, bueno, acompanha-me, João, por favor. Seguimos por aqui? Não é? Ah, João. Mira o meu amigo, o Vítor. Olá. Olá, Vítor, que tal? Como vai? Como vai? Vou bem, vou bem. Vai bem, está nervioso porque a câmara não... Sabe que o seu amigo Joao tocaram-lhe 190 milhões de euros no Euromilhão? Sabia? Não lhe dirigi nada, Vítor. Muito graças, Vítor. Também já há muito tempo que não nos vemos. Já vai, ele estudou uma carreira e eu queria... E ele para lá, para lá do lado da fronteira e eu do lado cá. Sim, é verdade. Vemo-nos. Estima em ver-te. Vem, muito bem. Igualmente, saúdos ao pai, à mãe. Vale, igualmente, uma perna. Mira, foca para lá. Naquela montanha vai ir a estação de esqui Joao Simões. É irmão. Ainda não há neve, estamos à espera. Quem governa faz tarde. Onde estamos agora, João? Mas agora estamos a essa cabeça aí ao fronte é a casa onde eu nasci. Que casa? Aquela dali? A vermelha. Vivi uns anos mais bonitos da minha vida, sendo cativo, recordo. Momento tinha. Sim, deixamos. Tenho uma urgência. O que vai fazer, João? Nada, é um momento, é um momento. Recordo. Pero um recordo de quê? Eu vou fazer, eu vou mexer. João, espera um momento. Bueno, que bonito é quando uma pessoa, ainda que tenha 190 milhões, sigue com as costumbres de sempre, de toda a vida. Quanta gente